Não precisa ver, só continua. Por mais que você não esteja entendendo, Deus está operando. Só confia antes dele mudar sua realidade. Ele vai mudar sua mentalidade. E quando acontecer, você vai entender. A dor nunca vai ser maior que o processo. Ninguém vai anular a sua esperança. A tua identidade está firmada em Deus. Se Ele prometeu, confia. O tempo da espera é experiência. E a sua colheita vai ser consequência.